sermos profissionais, nós somos seres humanos e nós compreendemos toda a fragilidade desse momento, né? Que o nosso país tem passado e assim o mundo também. Mas como profissionais, nós estamos sendo muito prejudicados porque nos preparamos para essa reabertura. Os profissionais de eventos estavam prontos, com os protocolos já em mãos, a grande maioria cumprindo essas regras novas de distanciamento, higienização e tudo mais. E nós fomos surpreendidos por essa nova quarentena. Sabemos da dificuldade, né, do sistema de saúde, mas isso não é algo novo. O país sempre teve esse tipo de problema. O que a gente esperava era que a gente pudesse ter uma estrutura melhor diante dessa situação toda de pandemia. Os contratos tiveram que ser remarcados, os contratos que estavam prontos para essa fase, para acontecer agora, nessa parte do ano, tiveram tudo que ser remarcado novamente, né? E todos nós estamos nos vendo numa situação meio difícil, complicada novamente, de ter que aguardar uma reabertura e essa incerteza, né, de não saber até quando que vai durar essa pandemia. A gente não vê a hora que seja feita uma vacinação em massa e todo mundo possa voltar ao trabalho normalmente.